teu desejo, o desejo dele, dela e até deles, de todos eles. O desejo? Nunca ouvi falar de ti. Nem eu. Também não. Mas olha, eu estou sempre presente para a grande desejo. Qualquer coisa, tudo o que desejares é possível, nem que seja num sonho. E isto é um sonho? Todos os desejos são sonhos e cada sonho é um desejo. Diz-me qual é o teu? E o teu? E o teu? Aliás, e o vosso? O meu sonho é ser um cavaleiro da Páscoa e acabar com todas as guerras. Então tu és um cavaleiro.